É muito bom Podemos essas falar. coisas, Datena. Você é um cara Podemos que falar. Eu já dois liguei para o estados de trânsito, governador. ó, Ceará e São Paulo. O senhor tem que falar com Camilo Santana e com Dória, porque no Ceará tem caixão sendo enterrado vazio. Já viu isso? Tem uma foto de uma moça carregando um caixão com um dedinho. Eu nunca vi Bom, uma mulher é. carregando um caixão com dedinho. Eu pensei em falar com o Dória, mas o Dória hoje não pode falar, talvez ele fale amanhã. E é Tenta o claro que Camilo Santana entre as também, Datena. perguntas estará essa. Porque você é Também muito bom podemos nessas falar. coisas, Datena.